gurizada, vamos para mais um vídeo. Dia de Grenal, cheguei hoje. Até que cedo, né, Filipão? Chegamos cedo, né? Grenal, né, cara? Hoje tá lotado. Cedo, né? Mas nem tanto também. Cedo para entrar na arena. É. Mas no fim, a gente não fez muito pré-jogo. Agora é 20 para 7, a gente vai tentar entrar hoje mais cedo. Mas antes de começar o vídeo, só quero lembrar para vocês da PagBet. Fecha a daça aqui com o Noteg. PagBet tá te dando aí, mano, cotações altíssimas em diversos jogos, não só de futebol, de qualquer modalidade. E tu pode conseguir entrar lá com R$1 apenas, entrando pelo link que tá aqui no primeiro comentário fixado, tá bom? R$1 tu consegue depositar e consegue apostar aí. Vai lá, faça tua fezinha nos jogos que vão ter pela frente. Vocês vão estar vendo esse vídeo. Esperamos que o Grêmio já tenha vencido, né, o Grenal. E se vencer o Grenal, irmão, esquece, né? Os próximos jogos aí é tudo nosso. Vai lá e aposta na PagBet, que lá acertou, tá pago. Entra na tua conta, tu faz o Pix e cai na hora na tua conta bancária, beleza? Ah, Filipão, vamos, que hoje é dia de Grenal, a gente tava esperando tanto pra esse jogo, cara, né? Tanto tempo, né, mano? Olha, um ano praticamente sem Grenal. E a torcida tá muito empolgada, né, velho? Lotou completamente a arena. Pô, Luizito Soares contra... Os Colorado também lotaram, tão louco pra ver o Luizito, né? Não, agora deixa eu dar uma chance pra eles. Eles não estão vindo ver o Inter, estão vindo ver o Luizito Soares jogar, tá ligado? Eles estão vindo ver o Soares. Vamos! Vamos, gurizada! Onde é que vocês são? Vamos no Pinheiro. Vamos no Pinheiro. Isso. Teu palpite pro Grenal hoje? 3-1. 3-1 gol de quem? Dois do Soares e um do Pintelo. Olha aí. E esse aqui vem de 2-0 pro Grêmio. Santa Catarina? Santa Catarina. Da onde você está? Santa Catarina. Maravilha. Maravilha. A cidade é Maravilha. Isso. Quanto é que vai ser o jogo? 2-0 pro Grêmio, ó. Um do Luizito e um do Cristaldo. Aí sim. Fala, Dentro. Sou de Porto Alegre, não tá morto quem pereia, bala a facão. É isso aí! É isso aí! E vai ser quanto hoje? 3-0. 3-0 ao natural, né? Ao natural. É isso. Aperta aí. Vai sair na TV amanhã. Tira uma foto aí pra mim aqui. Olha lá, tira uma foto. É bucho, pai, de gremista. É isso, é isso. O galo não é de gritar, pai. É isso. Não, eu sou Zamborgense. Eu sou líder de tudo, e pai. E é 3-0 Grêmio. 3-0 hoje quem? Dois do Luizito e um do Mitelo. É isso, tá valendo. Tamo junto, valeu, gurizada. Aperta aí. É isso. Tu tá morto quem peleia, pai. Nunca. Na bala a facão, pai. É isso. Esse é gaúcho. Gaúcho. Brabo é boi, vira bifo. É sobre isso. Que é pessoal, tá em clima de Grenal. Cara, gerou conteúdo. Olha só, eu vou falar um bagulho aqui do cartaz, eu acho, será que não? Fala assim, ó, galera, aqui, é o seguinte, aqui, se o Grêmio ganhar, eu vou falar esse cartaz no final do vídeo. Como é que é o cartaz mesmo que tá escrito? Galera, é o seguinte, ó, se o Grêmio ganhar, eu trouxe um cartaz hoje aqui. Tem uma coisa aqui. Surprise. Se o Grêmio ganhar, para. Até o final do vídeo, se o Grêmio ganhar, vocês vão saber o que tem nesse cartaz aqui. Olha aí, ó. Não fui eu dessa vez, hein? Vamos que vamos. Ó, esse cartaz aqui tem surprise, hein? Surprise. Tá, eu vou cortar a parte que tu falou isso, que quer. Então. Isso, beleza, isso, beleza. Isso é isso. Vamos dar ali. Belezinha? Tudo bom? O que tu fala, mano? Sou de Vacaria, mano. Vacaria, teu palpite pro jogo de hoje, mano? Cara, eu acho que 3-1 pro Grêmio, 2 do Soares e é isso aí. Tamo junto, mano. Valeu. Tamo junto. Abração. O pessoal tá confiante, tudo nos três. Tu falou teu palpite, Felipeira? Cara, é o seguinte, é 2-0, um gol do Soares e outro do Bitello. O pessoal tá confiante no gol do Bitello, o que o Bitello tá metendo, né, mano? Palpite pro Grêmio hoje. Palpite, Quanto? 2-0. 2-0. 2-0, do Soares. 2 do Soares. Aê! Seremos a Copa. A banda tá louca e eu quero ter meu campeão.
de onde é que tu marca o palpite hoje pro Grenal. É, meu nome é João, vim de Santa Maria. 3-0 hoje, Soares, Vitello e Cristal. É isso aí, mano. Valeu, junto. Paeta. Valeu, irmão. Tamo junto.
Bandeira tinha dado legal, que tava indo a jogar. Vai ser quanto? Mas enfim, não tem juízo pra atrapalhar o Grêmio. 2-0 Grêmio, Soares e Vina. É isso aí. Vamos lá. Saiu o Grossante, sentiu. Renato Carvalho. É, Felipe, lá. Tu acha que o Xará vai fazer aí? Cara, a esperança é agora. Ele tem que aproveitar essa oportunidade. Ele é ídolo nacional. Opa, tá, beleza. Os melhores jogadores, foi eleito o melhor jogador do futebol uruguaio, então ele tem que mostrar agora pro que vem. Exatamente. Vamos ver o que vai acontecer nesse jogo. Reinaldo, cruzamento, olha a chance, Cristaldo! Keiler, Pitelo! Perdeu! Tem cruzamento na segunda, Pitelo! Mais uma vez, Cristaldo. Vina, Cristaldo. Tá bonito! Vina ajeitou, bateu pro gol! Gol!
Luizito, tá a hora? Tá a hora do Luizito agora, hein? Tá inspirado, vira hoje, cara. Que isso? E o bom de ter o pé dele é que ele finaliza bem, né? Vai, bate, bate bem, slow. Vem o Inter com o Alan Patrick, puxa para a entrada da grande área, prende, gira, bate pro gol! Ah, mano, que merda, mano, gol deles. E agora, mano, e agora o time do Grêmio caiu de qualidade, né, mano? O Thiago Santos entrou, o Tassiano entrou. Mano, o Thiago Santos vai fechar essa bola. O torcedor do Inter chegou agora, mano? É. Não entendi essa. Ele sempre solucionou. Ah, não entendi, mano. Só não faz gol. Começaram a cantar agora, chegaram agora. Aos 30 minutos. O Mano Menezes tá sempre de preto mesmo nos jogos do Grêmio. É, né? Olha aí, mano, teu nome e a cidade que tu mora, mano. Morenzo e Porto Alegre. Vai terminar quanto esse jogo aí? Será que vai ser 1x1? 2x1. 2x1, acredito na vitória ainda. Tamo junto. É nóis, irmão. Tchau, tchau. Minutos finais do jogo. Vamos lá. Trabalha a jogada, puxa pra dentro. Olha a sobra do Grêmio. Oh!
Paulista, ganhamos como sempre. Merecemos ganhar. Jogamos melhor. Perdemos muitos gols. Isso não pode. Mas em nome de Alá, atenção! Achando que o Grêmio não ia ganhar, mano. Nossa, mano, eu achei que ia criar esse cartaz de graça. Tá bom, deu pra utilizar tudo, tudo certo. Que jogo, hein? Saiu, saiu. Felipe Carvalho. Saiu o peso, saiu o peso. Bom que eu não ziquei, né? O bom que os torcedores, os adeptos do Nacional, não é adeptos, é os ídolos. Torcedor em espanhol, esqueci. A inchada de Nacional, a incha, que a veio torcer pro Suárez, mas não teve o Suárez, mas teve o Felipe Carvalho. Teve gol do homem. Eu não sei porque, por algum momento eu tinha achado que o gol tinha sido do Suárez, mas foi do Carvalho, né? De Carvalho. Mas tá bom, é isso. Cruzado, te inscreve no canal, deixa o likezão, que esse jogo foi épico, mano. Esse jogo foi épico demais. Valeu! O moleque não tá morto, quem perder é a bala ou a facão. É isso aí!